Olá, seja bem-vindo, boa noite. Está começando aqui pela nossa TV, com retransmissão pela TV Cacique, o Comunidade 102. Hoje é quarta-feira, dia 6 de abril de 2022. A partir de agora, eu, Evandro Artuzzi, começo um novo projeto através da nossa TV, né, pelas mídias sociais, pelo Facebook, pelo YouTube, numa parceria com a TV Cacique de Candói, que retransmite a partir de hoje também esse programa, né? Programa que terá uma hora de duração todas as noites, das 7 às 8 horas, com muitas informações. As notícias, o que repercute em Chopinzinho, aí na sua cidade, as principais informações do estado e do país também serão destaque, né? Nossa missão aqui será repassar para você muito conteúdo informativo e também a prestação de serviço, né? Nos próximos dias, vamos estar disponibilizando para você também um canal de WhatsApp para que você interaja conosco, para que você envie as suas mensagens, participe, conte para a gente aonde você está nos assistindo, de que cidade, de que região do país você está nos acompanhando, nos assistindo através da nossa TV ou da TV Cacique. É muito bom estar aqui iniciando esse projeto, voltando às telas, né? Voltando às telas depois de quase 5 anos que me afastei das telas. Para você que está me acompanhando, deve saber que, né, fiz parte durante um período da TV Beltrão, emissora educativa de Francisco Beltrão, e também permaneci por 5 anos na Rede Massa, o SBT de Francisco Beltrão, também trazendo informações, trazendo notícias. E agora, iniciando esse novo projeto aqui na nossa TV, numa parceria com os amigos da TV Cacique, quero agradecer inicialmente, né, a direção da nossa TV, da nossa FM, por essa oportunidade, e agradecer também, né, os colegas da TV Cacique, Pedro Matias e o Alceu Santos, que toparam entrar conosco nesse projeto, que também aceitaram essa retransmissão do programa. Tenha certeza que vamos levar muitas informações, muita prestação de serviço com jornalismo sério, né, levando para você o que realmente é de interesse. Não deixando, claro, o bom humor, vamos trazer algumas pitadas de bom humor também no nosso programa, que será diário, né, de segunda a sexta, das 7 às 8 horas da noite. Então, para você que já me acompanha todas as manhãs pelo rádio, na nossa FM 102,9, agora também no período da noite, quando você chega do seu trabalho, poderá aí me acompanhar aqui através da TV com as informações, ter na sua casa as imagens do que acontece no sudoeste, no centro-sul do Paraná. Seja bem-vindo, o Comunidade 102 está começando. Como eu disse, hoje é dia 6 de abril de 2022. Um pequeno relato desse dia: nós vivemos o período de lua nova e já se passaram 96 dias deste ano. Alguns fatos comemorativos de hoje: é dia da atividade física, né? Dia da atividade física, sabemos que muitas pessoas fazem atividade física até por uma questão de saúde. Hoje também é dia do desporto para o desenvolvimento e pela paz. Comemora-se hoje a fundação do Goiás Esporte Clube e a fundação da Xiaomi, aquela marca de celular, né, da China, está comemorando também data de fundação hoje, né, dia 6 de abril. A partir de agora, então, as notícias, as informações para você. Vamos repercutir aqui notícias do agronegócio, de saúde, economia, segurança pública, tudo que acontece na nossa região, que for importante, você vai receber na sua casa, na tela do seu televisor ou aqui pelo celular, né, você acompanha pelo Facebook, pelo YouTube, no canal da nossa TV, no YouTube, Facebook, busca lá Rádio Chopinzinho FM, e você já tem o Facebook da nossa TV. Para quem vai nos acompanhar aí também pela TV Cacique, só buscar lá o Web TV Cacique no Facebook, você consegue nos acompanhar também e compartilhar com a gente as informações, as notícias. Como eu disse, nos próximos dias vamos repassar para você o número de WhatsApp que você vai poder participar, vai poder interagir conosco aqui no programa. E, antecipadamente, quero pedir desculpa por alguma eventualidade, por algum problema que ocorra hoje ou nesses primeiros dias, porque a gente está iniciando, né? Estamos iniciando, temos uma equipe toda, uma retaguarda,
E a gente sabe, né, que problemas eles sempre acontecem, até nas grandes emissoras de televisão do Brasil acontecem falhas, né? Não seria aqui que não aconteceria. Então, peço antecipadamente desculpa por algum problema técnico que venha a acontecer durante o nosso programa. Mas quero dizer que estou muito feliz e muito contente por encarar esse projeto. E quero também agradecer os nossos apoiadores, empresas que já estão conosco e você vai poder acompanhar durante o programa, a cooperativa Sicredi Iguaçu, nosso agradecimento, a Dausoto Eletro, empresa de chopinzinho, Loja Sense, confecções e calçados, também está conosco, já nos apoiando, a Odontologia Vita de Coronel Vivida também está conosco, nos apoiando, Autoescola Chopinzinho, né, o Centro de Formação de Condutores Chopinzinho, também é nosso apoiador nesse projeto. Hiperfarma, rede de farmácias, também está nos apoiando nesse projeto. Muito obrigado a essas empresas e as demais, né, empresas que tenham interesse. Você, empresário que está nos acompanhando, se você tem interesse em fazer parte também do grupo de apoiadores, pode entrar em contato com o nosso departamento comercial e a gente vai até você e apresentar aí a nossa proposta, né? Estamos aqui para levar informação e também para ajudar você a vender a sua marca. Esse é o nosso foco aqui no Comunidade 102, começando a partir desta quarta-feira. Ótima noite para você e muito obrigado desde já pela sua audiência, pela sua companhia. Claro que não podemos perder tempo, vamos trazendo aqui a primeira informação nesse nosso primeiro programa, né, falando da área de saúde. Hoje pela manhã, durante o Revista 102 da nossa FM, eu recebi o prefeito de Chopinzinho, o prefeito Edson Sense, que falou sobre a saída da secretária de saúde, a Graziele Matti Dossena. Na semana passada, a secretária anunciou, né, que iria pedir exoneração do cargo. E muitas pessoas estão em dúvida, né, o porquê a secretária saiu, o que que aconteceu que a secretária saiu. Na verdade, ela pediu exoneração. Se ausentou por um período para resolver questões familiares, mas deve voltar a ocupar o cargo em breve. E foi por esse motivo que o prefeito Edson Sense esteve conosco no Revista 102 da nossa FM hoje pela manhã. O prefeito falou exatamente sobre essa situação. Vamos acompanhar aí parte da entrevista. Perfeito. Uma outra questão aí que nos últimos dias tem sido bastante comentada, né? A gente noticiou aqui a exoneração da Graziele, né, da Secretaria Municipal de Saúde, e muitas pessoas não entenderam ainda o contexto, né? Ela não está deixando definitivo, ela pediu exoneração por um determinado período, mas deve retomar a função em breve, né? Então, vamos explicar, porque nisso aqui vamos deixar claro, Evandro, não existe nenhum arranjo, nada, né, de favorecer. Então, o que que acontece? Nós temos, quando a gente fala que temos que respeitar a vida particular dela, temos sim, porque o que que ocorre nessa questão que não precisa ser segredo? Ela tem o concurso dela, né, que é antigo, de 20 horas. Fazem 6, 7 anos, né, que ela vem trabalhando com uma gratificação de 100%, que seria mais ou menos a função de ampliação. Então ela é gratificada com 100%, isso desde, que nem eu falei, né, de gestões anteriores, tanto na farmácia quanto na vigilância que ela trabalhava. Agora está na secretaria. Então, ela trabalhava com uma gratificação de 100%, que funcionava mais ou menos como que uma ampliação. Não é ilegal, tá? É devido. Porém, ela está em fila de espera hoje, que pediu exoneração há poucos dias a Dani Farmacêutica. Então, o que que tem de farmacêutico hoje? Hoje sobrou a Consuelo, que é farmacêutico bioquímico. E a Grazi, que estava na secretaria com 20 horas. Então, é pela necessidade de chamar e ela está em fila de espera, esperando para ser chamado no segundo concurso com 20 horas. Isso regulariza, inclusive, a situação dela dentro do trabalho. Não tem nada de arranjo, é devido, é justo e temos que respeitar essa questão dela. E quero sim. É claro que ela, que esse mundo que vivemos hoje é de tanta pressão, e repito aqui, nós queremos sim sugestões, críticas construtivas, mas não agressivas, e estamos aí para fazer o melhor. E eu confesso que ela também teve essa conversa comigo de pensar e repensar no retorno, né?
quando ajustado essa questão particular. Mas, enfim, eu espero, sim, convidá-la novamente, né, em alguns dias, que ela retorne à Secretaria de Saúde. Prefeito Edson Sense, portanto, essa entrevista foi feita hoje pela manhã durante o Revista 102 da nossa FM. Prefeito esclarecendo, a secretária, a Graziele Matidocena, deverá retornar, então deverá retomar o seu cargo assim que resolver os problemas pessoais, problemas aí de cunho particular. Ela pediu a exoneração exatamente para que não haja nenhum problema, tanto para ela quanto para a gestão municipal. Aguarda-se, então, esse retorno e a breve volta da secretária, da Graziele, que é funcionária, é do quadro de funcionários do município de Chopinzinho, para que ela retome as suas atividades frente à Secretaria Municipal de Saúde do município. Seguindo com o nosso Comunidade 102, agradecendo mais uma vez você que está conosco nesse primeiro programa, vamos trazer informação de segurança pública. Estamos na época do pinhão, foi liberado a venda, a comercialização do pinhão, no último dia 1º de abril, na sexta-feira. E algumas pessoas, aproveitando-se dessa situação, estão praticando o furto de pinhão. Isso mesmo que você está ouvindo. Furtaram pinhão em Palmas. 4 pessoas foram presas ontem, temos imagens, 4 pessoas foram presas furtando pinhão. Invadiram uma propriedade, a polícia militar foi chamada e o que, que aconteceu? Acabou aí se deparando com os ladrões de pinhão. 4 pessoas, 4 jovens foram detidos, estavam com um Fiat Uno e um Fiat Fiorino. 120 quilos de pinhão foram apreendidos. Tinham tirado lá de uma propriedade, entraram sem autorização, vão responder por invasão à propriedade, por invadir a propriedade e pelo furto. Os 2 veículos, o Fiat Uno e o Fiat Fiorino, foram apreendidos, ou não tinham aí documentação em dia, estavam com pendências, e os motoristas, pasmem, senhores e senhoras telespectadores, os motoristas não tinham habilitação. Quer dizer, estava tudo errado com essa turma, Tudo errado com essa turminha aí que foi tirar pinhão em propriedade alheia no município de Palmas, aqui na região sudoeste do Paraná. Imaginem, os senhores e as senhoras comer um pinhãozinho e descobrir que o pinhão é produto de furto, é de origem ilícita. Aí, claro que os malandros aí iam se dar bem, iam vender 120 quilos de pinhão. Não sei quanto que está o quilo, Leandro, pessoal da produção aí, R$7, R$8 o quilo, mais ou menos isso, dava um bom dinheirinho, Ia dar um bom dinheirinho para o pessoal aí, mas não deu para aproveitar, Deu BO porque deu a polícia militar na parada, acabou aí a equipe da patrulha rural, acabou efetuando a prisão dessas pessoas. Ainda na área de segurança pública, infelizmente, ontem à noite, mais ou menos nesse horário, ontem por volta das 6h30 da tarde, início da noite já, um acidente vitimou um jovem, um homem de 35 anos, na verdade morreu vítima de um acidente. Temos imagens aí desse homem que infelizmente morreu num acidente ontem entre os municípios de Vitorino e Renascença, aqui na região sudoeste do Paraná, na PR-280. Esse homem que morreu é o Michael Padilha, de 35 anos de idade. Ele dirigia um Ford Fox que acabou batendo de frente com um caminhão. Caminhão emplacado em Autônia, no Paraná. O Ford Fox tinha placas aí de São Paulo, cidade de São Vicente. Mas a vítima aí, segundo as informações, Michael Padilha, era morador aqui na região sudoeste do Paraná, morreu na hora vítima desse acidente. Foi uma pancada bem feia, o corpo dele foi recolhido ao Instituto Médico Legal de Pato Branco após a perícia da criminalística. Acidente que aconteceu ontem no final da tarde, infelizmente, foi a primeira vítima fatal deste mês de abril nas estradas estaduais que cortam a região sudoeste do Paraná. Ontem também, além desse acidente, a Polícia Rodoviária Estadual apreendeu uma quantidade de vinho contrabandeado. Isso já se tornou rotina, Não só nas rodovias da região sudoeste, mas em todo o estado já se tornou uma constante, uma rotina, a apreensão de produtos contrabandeados, principalmente da Argentina, Bebida, o vinho, que é bem consumido agora no período de inverno. Aí compra-se o vinho por um preço muito baixo, acessível na Argentina, e se comercializa ele
com um valor absurdo, dá para se dizer assim, aqui no Brasil. Por isso que motiva o contrabando, né? Por quê? Por causa da alta carga tributária, a alta taxa de impostos do Brasil, favorece que se pratique, né, o contrabando desse caminho, e por isso que muitas pessoas têm sido presas, detidas, pelos órgãos de segurança, seja polícia militar, polícia rodoviária, estadual, federal, muitas pessoas têm sido detidas com vinho contrabandeado da Argentina, né? E ontem teve uma apreensão, foi próximo de Francisco Beltrão, segundo o que a polícia rodoviária estadual divulgou no seu boletim diário. No Comunidade 102, a gente faz uma pausa para os nossos apoiadores e eu tenho um recado, inclusive, da Autoescola Chopinzinho, CFC Chopinzinho. Você já acompanha imagens, né, do CFC Chopinzinho. Quero mandar um abraço aí para o Marcos, para a Márcia e todos os demais profissionais e colaboradores do CFC Chopinzinho. Tem uma grande frota de veículos, caminhões, motocicletas para você fazer a sua carteira de habilitação e condições super especiais, né, para você fazer o pagamento. Autoescola Chopinzinho, CFC Chopinzinho, preparando motoristas realmente capacitados e qualificados. Aulas práticas, teóricas, todo o acompanhamento necessário, a Autoescola Chopinzinho oferece para você fazer aí a sua habilitação. Primeira habilitação, acompanhamento aí, tudo com profissionais qualificados, né, certificados pelo Departamento de Trânsito, pelo Detran Paraná. Autoescola Chopinzinho fica na Rua 14 de Dezembro, no centro de Chopinzinho. Como eu já disse, tem uma equipe altamente qualificada e comprometida. O telefone é o 3242-1035, para você que busca aí fazer a sua habilitação, pode obter informações. A gente vai para o nosso intervalo, é rapidinho, e na sequência tem muito mais notícia, tem muito mais informação aqui no Comunidade 102. Eu volto já. A saúde de sua família merece o melhor cuidado. Isso você encontra na Farmácia Hiperfarma, atendendo você em um espaço amplo e climatizado. Na Hiperfarma você tem a farmácia popular, também recebimentos de boletos. Telefone WhatsApp 3242-1535, Avenida 15, no centro, em Chopinzinho. Hiperfarma, sua família em primeiro lugar. Loja Sense e Sense Calçados. Crediário facilitado, sempre com grandes promoções. Linha completa em cama, mesa e banho. Ótimas opções na linha infantil, esportiva e social. Venha para a Loja Sense e Sense Calçados e tenha certeza do melhor atendimento e muita economia. Loja Sense e Sense Calçados. Vestindo e calçando você e a vida. Loja Sense. Um sorriso bonito vai muito além da estética. Ele proporciona bem-estar, autoestima e mais confiança. Na Vita Odontologia, você tem a oportunidade de renovar o seu sorriso. Com o atendimento da doutora Susan Prioto e equipe de profissionais. Atendimento nas áreas de odontopediatria, aparelhos odontológicos, próteses e cirurgias. Na Vita Odontologia, você cuida de toda a sua família com amor. Agende seu horário pelo WhatsApp 46 99905 6595. Centro de Coronel Vivida. E se o melhor para você também for melhor para todos? Existe alternativa. Escolhendo o Sicredi, você une as suas necessidades financeiras com o desenvolvimento da sociedade, porque reinvestimos os recursos na sua região. Somos a alternativa que oferece soluções financeiras ideais, taxas justas e atendimento próximo, humano e digital. Escolha o Sicredi, onde o dinheiro rende um mundo melhor. Estamos de volta com a Comunidade 102, agradecendo você pela audiência. Muito obrigado a você que está nos prestigiando nesse primeiro programa. Tenha certeza que vamos a cada dia aperfeiçoar e fazer o melhor para você, telespectador. Você que me acompanha pela nossa TV, você que me acompanha pela TV Cacique, muito obrigado de coração, gente. Muito obrigado mesmo pela audiência, pela receptividade nesse primeiro programa. Vamos melhorar a cada dia. Como eu disse, estamos ainda fazendo ajustes, né? O primeiro programa é sempre assim,
A gente está ajustando ainda, vão ter aí novidades no decorrer aí dos dias, nos próximos programas, né? Muitas novidades para você, nosso telespectador. Por isso, eu peço um pouquinho de calma, um pouquinho de paciência. Seguimos aqui com as informações, né? Hoje pela manhã, no Revista 102 da nossa FM, eu recebi a assessora de comunicação da Prefeitura de Chopinzinho, a Jennifer Becker, que nos trouxe uma informação importante, né? Bacana, uma campanha bacana, uma iniciativa bacana da Administração Municipal de Chopinzinho, que é, né, o recolhimento de sofás. Você que tem sofá aí na sua casa, a gente sabe que principalmente em épocas comemorativas, como Páscoa, final de ano, ou no dia a dia, as pessoas descartam, né, sofás que não são mais utilizados, que apresentam algum problema, você muitas vezes acaba descartando porque não é útil para você. Só que para pessoas com menor poder aquisitivo, às vezes esse sofá é útil. Então, pensando nisso, a Administração Municipal criou Sofás Bem em Casa. É uma campanha, um projeto de recolhimento de sofás. Todo último sábado de cada mês, a equipe da administração, uma equipe vai estar responsável por recolher sofás que venham a ser descartados aqui no município. E a Jennifer Becker, ela participou hoje pela manhã com a gente no Revista 102, exatamente para explicar como que funciona. Acompanhe aí para você saber também como que é o funcionamento, como será desenvolvida essa campanha. Jennifer, fala para a gente aí, conta para o nosso ouvinte como é que é essa campanha, já está em andamento, vai começar, enfim, repassa para a gente os detalhes. Então, nós estamos convidando a população a partir de hoje já, né? Nós já estamos mobilizando através dessas ações, através das páginas oficiais do município. A ação é muito simples, né? Tendo em vista os problemas sociais aqui da nossa cidade em relação ao lixo que se descarta, ao lixo que a gente vê nos meios fios, nas calçadas, né? E estamos entrando com essa campanha do sofá, né? Sofás bem na casa de alguém. Você vai ver o banner, daí vai acompanhar, o Marcos Vinícius vai colocar para nós, aí você que acompanha pelo Facebook. É simples, como eu disse, porque a intenção, o objetivo geral do projeto é não deixar que esse sofá chegue na rua, né? Como que a gente vai fazer para esse sofá, para esse móvel, para esse utensílio que já não a pessoa não usa mais e quer descartar, quer trocar por um novo, às vezes tem pouco defeito e vai se desfazer, como que vamos fazer para esse móvel não chegar na rua, né? Então, esse campo que é a administração municipal, esse meio campo que nós estamos fazendo com esse projeto. Então, você que deseja trocar o seu móvel, saiba que tem pessoas que precisam desse utensílio, que precisam desse móvel, e nós vamos fazer essa campanha no último sábado de cada mês. Então, a prefeitura entra junto com a Secretaria de Urbanismo fazendo o recolhimento desse material com prévio agendamento. É uma coisa organizada, Evandro, para que, já que vai ser colocado na rua, como é costumeiramente, às vezes as pessoas colocam, para que não pegue chuva. Então, é tudo organizado. Você faz um prévio agendamento através de um telefone disponibilizado especialmente para essa ação, que é um WhatsApp, né? A gente vai liberar pelas mídias, mas é o 3242-8601. Fácil, WhatsApp, para você salvar aí no seu telefone e para você estar entrando em contato, tirando as dúvidas e agendando. Olha, eu moro aqui no tal lugar, eu quero agendar, quero fazer um agendamento para recolhimento desse utensílio, desse sofá. Começa com o sofá, né, Evandro? Mas eu quero dizer assim que a nossa intenção maior é gerar a conscientização da população. E a gente sabe que Chopinzinho tem pessoas muito boas, tem pessoas colaborativas. As campanhas que a rádio sempre fez e faz, elas dão uma repercussão muito bacana, as pessoas dão a sua resposta. Então, é uma questão de solidariedade, sim, mas o objetivo é que esse móvel não chegue lá na rua, não prejudique o meio ambiente, não adianta a prefeitura tirar de um local, como a gente já viu, né? Tirar de um local, colocar num outro local indevido. A gente só transfere o problema e não resolve. Então, o nosso apelo, como fazendo parte da administração, é justamente para isso. Para que você que está nos ouvindo agora e tem aí, está pensando em trocar o seu móvel, o seu sofá, para que você saiba que tem outras pessoas que podem ser ajudadas antes mesmo de você
antes de você se desfazer, você já tem a ideia de qual o destino. E outro detalhe importante também é que aqueles móveis que a gente não tiver mesmo recurso, a gente sabe que a pessoa quer se desfazer porque não tem muita utilidade. Então, nós vamos estar desmanchando esse móvel, separando os materiais propícios para a reciclagem e daí aí sim dando um destino efetivo para cada peça. A ideia é essa, Evandro. Aliás, eu já vi sofá dentro do Rio Pedrosa, né? Olha só. Infelizmente, e não só aqui em Chopinzinho, em outros municípios, nos rios também, já vi isso. Então agora tem um destino certo, né? Não precisa você jogar fora, né? Não precisa jogar no lixo, não precisa jogar no rio, não precisa deixar no fundo do quintal criando bicho aí, animais peçonhentos. Pode participar da campanha, pode ajudar alguém, né? Está convidado, faço esse apelo em nome da administração. E você é convidado também a colaborar com boas ideias, né? Nós estamos sempre ouvindo, estamos muito abertos a ideias, a colaborações, né? Então, participe conosco. Só faz bem na casa de alguém. Jennifer Becker, nossa entrevistada do Revista 102, hoje pela manhã, pela nossa FM, falando desse projeto interessante, uma campanha Só Faz Bem na Casa de Alguém, exatamente, né? Então, ao invés de jogar fora o sofá, de descartar, muitas vezes, lá no fundo do quintal, onde cria animal peçonhento, cria barata, rato, cobra, aranha, ou ao invés de jogar dentro do rio, como já cansei de ver, faz a doação, né, gente? Faz a doação. É só entrar em contato aí com esse telefone, esse WhatsApp que foi informado aí pela Jennifer durante a entrevista. Até vou buscar aqui o banner para informar novamente você o WhatsApp. Aí você já anota e quando tiver aí o sofá para descarte, você só entra em contato com o pessoal da prefeitura. O WhatsApp é o 3242-8601. 3242-8601 é o WhatsApp que vai receber, né, a sua informação aí, ó, daí eu tenho um sofá aqui no bairro tal, por exemplo, no centro, no Cristo Rei, endereço tal, rua tal, número tal, tem um sofá para descartar. Aí o pessoal da prefeitura vai organizar a equipe que vai fazer o recolhimento desse sofá, vai levar para assistência social, assistência atende aí inúmeras famílias, né, em situação de vulnerabilidade, vai repassar para essas famílias, né? Sempre tem muita gente que precisa. O que não serve para você, serve e é de bom uso para alguém sempre, né? Então, não descarte, seja consciente e vai ajudar também o meio ambiente. Acima de tudo, você estará colaborando, ajudando com o meio ambiente. Comunidade 102, eu quero convidar você para dar um passeio, né? Fazer um tour aqui no nosso cenário que foi elaborado, né, pelo nosso diretor de imagem, né, diretor de conteúdo, o Leandro de Abreu, inclusive está aqui nos bastidores, né, nosso auxiliar, nosso produtor aqui. O que você achou do cenário? Manda aí, deixa a sua mensagem. Gostou do cenário? Não gostou? Tem que mudar alguma coisa? A gente, nos próximos programas, inclusive, vai trazer muito mais informação. Vamos ter a previsão do tempo atualizada, vamos ter a cotação agrícola para você que nos acompanha no interior. Vamos atualizar você também com essas informações, indicadores econômicos, tudo isso para você. E temos prontinho aí, temos tudo pronto já, só precisamos ajustar, né? Como eu disse, o primeiro programa é um pouquinho complicado, a gente fica naquela ansiedade, mas tudo dá certo, né? Com fé, tudo dá certo, sem dúvida nenhuma. E uma informação que também chega para a gente, no município de Pinhão, região centro-sul do Paraná, uma mulher foi encontrada morta hoje pela manhã. A polícia militar foi chamada até a estação de tratamento de água da Sanepar, no município de Pinhão, onde uma mulher de 46 anos foi encontrada em óbito. As causas da morte ainda estão sendo apuradas pelas autoridades do município. A Polícia Civil já tomou conhecimento dessa situação. O corpo da vítima foi recolhido ao Instituto Médico Legal da cidade de Guarapuava. Né? Já foi feito o recolhimento, o filho encontrou o corpo da mãe por volta das 6 horas da manhã e a polícia está trabalhando nesse caso. Vamos também acompanhar, ficar atento a essa situação aí para conseguir também outras informações da vítima, quem era, como que aconteceu esse fato, se foi morta a tiros, a facadas, todas essas informações a gente vai buscar para você que nos acompanha a partir de hoje aqui no Comunidade 102 e para você também que nos acompanha no programa de rádio às 7 horas da manhã pela nossa FM em 102,9. Fique sempre com a gente que você
vai ter a informação correta, a informação precisa do que acontece na nossa região. E para seguir aqui, vamos dar um giro aí pelo Brasil, né? Vamos visitar a página da Agência Brasil de Notícias para saber o que é destaque nessas últimas horas, né? O que temos de destaque nas últimas horas na imprensa nacional. Leandro, se tiver condição da gente mostrar aí a página oficial da Agência Brasil e quais são os destaques, as notícias que são evidência em nível de país, né? O Leandro já está providenciando para a gente aí a página da Agência Brasil de Notícias para saber o que tem sido destaque. Será que é política? Será que é saúde? Será que é a chuva do Rio de Janeiro, que infelizmente tem vitimado aí muitas pessoas? Infelizmente, tem horas que falta chuva, em outros momentos ela vem demais e acaba tirando a vida de pessoas, né? Está aí o site da Agência Brasil, né, de Notícias. Estudos técnicos de nível médio poderão ser aproveitados em cursos superiores. Olha só, uma notícia bacana, né? Estudos técnicos de nível médio poderão ser aproveitados em cursos superiores. Tem também ali manifestação da OTAN. Guerra na Ucrânia pode durar meses ou até anos. Infelizmente, não está tendo aí um desfecho, né? Infelizmente não está tendo um desfecho, um final feliz. Mãe do menino Henry Borel coloca a tornozeleira eletrônica. Também é destaque da Agência Brasil. Prazo para entrega da declaração do imposto de renda é prorrogado até o dia 31 de maio. É uma boa notícia, né? Uma boa notícia para quem precisa declarar o imposto de renda, quem não quer arrumar confusão com o leão, precisa declarar o imposto de renda. E tem agora até o dia 31 de maio para fazer a declaração. Ela seria encerrada agora no final desse mês de abril, mas foi prorrogado então o prazo até 31 de maio, né, para quem precisa fazer a declaração do imposto de renda. São alguns dos destaques da Agência Brasil, né, agência de notícias do Governo Federal, da Empresa Brasil de Comunicação. Daqui a pouquinho a gente vai trazer outras informações, vamos girar aí pela página do G1 também. Daqui a pouquinho, né, assim que tiver condição, a gente traz aí um pouquinho do que está no G1, também de notícia destaque nas últimas horas. Agora eu quero convidar você para acompanhar, né, o nosso intervalo e conhecer um pouquinho mais dos nossos apoiadores. E claro, já já eu estou de volta trazendo uma informação de um incêndio que infelizmente tirou a vida de um homem na madrugada desta quarta-feira em Pato Branco. Já já, depois do nosso break. Tausoto Eletro, uma loja completa em materiais elétricos, instalação e manutenção de ar-condicionado, refrigeração e assistência técnica em eletrodomésticos. A Tausoto Eletro trabalha com as melhores marcas do mercado para os mais variados segmentos industriais e de serviços. Tausoto Eletro, telefone 3242-3063 e WhatsApp 99113-4264. A saúde de sua família merece o melhor cuidado. Isso você encontra na Farmácia Hiperfarma, atendendo você em um espaço amplo e climatizado. Na Hiperfarma você tem a farmácia popular, também recebimentos de boletos. Telefone WhatsApp 3242-1535, Avenida 15, no centro, em Shoppingzinho. Hiperfarma, sua família em primeiro lugar. Loja Sense e Sense Calçados. Crediário facilitado, sempre com grandes promoções. Linha completa em cama, mesa e banho. Ótimas opções na linha infantil, esportiva e social. Venha para a Loja Sense e Sense Calçados e tenha certeza do melhor atendimento e muita economia. Loja Sense e Sense Calçados. Vestindo e calçando você e a vida. Loja Sense. E se o melhor para você também for melhor para todos? Existe alternativa. Escolhendo o Sicredi, você une as suas necessidades financeiras com o desenvolvimento da sociedade, porque reinvestimos os recursos na sua região. Somos a alternativa que oferece soluções financeiras ideais, taxas justas e atendimento próximo, humano e digital. Escolha o Sicredi, onde o dinheiro rende um mundo melhor.
Ótima noite para você, estamos de volta com o Comunidade 102, o Revista 102 é pela nossa FM, né, no período da manhã, das 7 às 8 da manhã. Agora à noite, Comunidade 102, nosso primeiro programa aqui pela nossa TV e também pela TV Cacique, né? Mais uma vez, nosso agradecimento ao Pedro Matias, ao Seu Santos, diretores aí da Web TV Cacique de Candói, que retransmitem o nosso programa e são nossos parceiros, inclusive são os nossos parceiros aí para a produção de conteúdo que você vai ter aqui no nosso programa, né? O Alceu e o Pedro serão os nossos parceiros aí na produção de conteúdos, de informações, de notícias aí da região de Candói, que você vai acompanhar também aqui no Comunidade 102. E a gente viu anteriormente, né, a página da Agência Brasil, e o Leandro providenciou já aí a página do G1, né? O site de notícias, o G1, que tem também muitas informações, né? Rock in Rio, ingressos à venda. Olha só, vai ter o Rock in Rio, né? Vai ter o Rock in Rio Merchan, né? Tem que cobrar aí, tem que cobrar. Estados Unidos impõe sanções a filhas de Putin e a bancos russos após massacre em Bucha, né? Que situação complicada. Fala de Anitta sobre sexo no Brasil gera polêmica. Cantora critica revista. Essa Anitta, eu prefiro nem comentar, viu? Prefiro nem comentar sobre essa cidadã brasileira, né? Porque é uma polêmica atrás da outra. Ganhou notoriedade mundial com a bunda. Desculpe as senhoras e os senhores que estão me acompanhando aí, criancinhas, mas essa cidadã ganhou notoriedade com o traseiro, né? Literalmente, é o traseiro é que estampou ela para o mundo e está aí, né? É a número um do mundo. Tem mais destaque interessante lá no G1, né, Leandro? Funcionária de lotérica cobra caro prometido por apostador de bolão. Ai! Se eu ganhar, o cara, o cidadão foi lá apostar na Mega Sena. Aí o seguinte, ele falou: se eu ganhar, eu vou te dar um carro. E a funcionária da lotérica, acho que ela ia esquecer. Jamais, né? Jamais, não é assim, né? Prometeu e vai dar as costas. Agora ela quer o busão, quer o veículo, né? Quer a caranga aí que o ganhador prometeu. Motoristas de Uber poderão ver destino e valor antes de aceitarem corridas. Interessante, até para o passageiro é interessante, né? Ele já sabe quanto que vai pagar lá no final, porque aí não acontece o que aconteceu ali em Guarapuava na semana passada, né? Sabe o que aconteceu em Guarapuava semana passada, Leandro? Telespectadores. Cidadão contratou o serviço de aplicativo, né? E era uma motorista, né? Era uma mulher que foi atender o chamado. Chegou no destino, a motorista informou para o cidadão, ó, R$16. Ele olhou para ela, opa, eu não tenho dinheiro. Eu não tenho dinheiro e não tenho como pagar. E aí, desembarcou do carro de aplicativo e, ó, deu no pé. Só que não adiantou, né? Ela acionou aí rapidamente os colegas, motoristas de aplicativo de Guarapuava, perseguiram o cidadão e fizeram a detenção dele até a chegada da polícia militar. Cidadão arrumar confusão por causa de R$16, né? Não, falasse antes, então, ó, não tenho dinheiro, preciso ir até tal ponto da cidade. Mas não, ele contratou o serviço, bem bonitão, ficou assim, ó, sentou no banco traseiro lá. É, vamos embora, eu vou até tal lugar. Aí chegou lá no destino, cadê a grana? R$16. Deu BO, foi para a delegacia, né? Foi autuado por estelionato, viu? Foi autuado por estelionato. Por isso que é importante essa notícia. Volta lá, Leandro. Essa notícia aí, os motoristas de Uber poderão ver o destino e o valor antes de aceitar corridas. Que daí não vai acontecer isso, né? Não vai ter esse problema em relação ao que aconteceu ali em Guarapuava. O G1 também está destacando aí a mãe do Henry, né? Que colocou a tornozeleira após deixar a prisão. Isso é um fato que chamou atenção em todo o país. Tem uma notícia também lá. Polícia Federal faz operação... Só volta aí, Leandro. Polícia Federal faz operação contra ex-gestores do Banco do Brasil para apurar fraudes em consórcios. Mas eu vou te contar, né? Essas estatais, cada uma tem uma história, né? Petrobras... Atola uma mão, né? Se enterra no petróleo e no dinheiro da Petrobras. Banco do Brasil tem problema. Caixa Econômica é uma e duas e tem alguém lá envolvido em algum escândalo.
Correios nem se fala, né? Porque teve aquela situação toda do Correios aí em anos anteriores, que vou te contar, né? Uma dinheirama que meteram a mão. Agora, Banco do Brasil. É difícil, viu? É difícil. Por isso que esse país aí não engrena muito, né? Pode entrar o Pedro Paulo lá, o Bastião, que não resolve, né? Não resolve. Tem muita gente se aproveitando e pouquíssimos pensando no bem da população, no bem comum, né? No bem da coletividade. É, tem um ou dois, se colocar bem na balança, que pensam no bem da população. O resto só quer, ó, encher o bolsinho, né? Pensar no dele, né? Dane-se o povo. Já estão brigando aí, falando nas eleições, já estão brigando por quê? Porque todo mundo quer a vaquinha com o tetinho cheio, né? Todo mundo quer bancar o bezerrão. Essa é a grande verdade, essa é a realidade do nosso país, infelizmente. Aqui na sequência do Comunidade 102, eu tenho um recado para você da Autoescola Chopinzinho. Mostra aí, Leandro. A Autoescola Chopinzinho tem veículos, uma frota completa de veículos, né, carros, caminhões, motos, para você fazer a sua habilitação, né? Você que vai completar 18 anos, quer fazer a habilitação. Se você é um pouquinho mais velho, está dirigindo aí às escondidas, quando vê a viatura da PM, gela, né? Dá aquela travada assim, pensa, meu Deus, eles vão me pegar, eu não tenho carteira. Não passe por esses apuros. Passe na Autoescola Chopinzinho e faça a sua habilitação. Telefone é o 3242-1035, você fala com o Marcos, com a Márcia, agenda aí para aulas práticas, aulas teóricas e vai ter a sua habilitação. Daí você anda bem faceirão, né? Como dizem por aí, anda bem bicudo, né? E aí se a polícia te parar, você puxa lá a habilitação. Tá aqui, ó. Aqui, habilitado, devidamente habilitado, preparado para dirigir, seja na cidade ou seja nas rodovias. Autoescola Chopinzinho, nosso agradecimento, é a nossa parceira também, nossa apoiadora aqui do Comunidade 102. Seguindo com informações, próximo domingo, dia 17, é o domingo de Páscoa. E em Candói, atenção você de Candói que nos acompanha, a paróquia Santa Clara está promovendo um show baile com Carlos Magrão e a banda Essência. O Carlos Magrão é aquele, né, da dupla aí, Oswaldir e Carlos Magrão, da música regionalista, música do Rio Grande do Sul. Eles separaram, cada um foi para o seu destino, né? O Magrão, o Oswaldir para um lado, o Carlos Magrão para o outro, montaram as suas bandas e o Carlos Magrão foi contratado, né? Ele vai estar no Candói no dia 17, domingo de Páscoa, para animar aí um fandango, fazer um show, né, e também animar um bailão aí para o pessoal dançar muito, né, do período aí de saída da quaresma e também desse período aí pós-pandemia. Claro que temos que nos cuidar ainda e bastante, mas já estamos podendo participar dos eventos. Então, o Carlos Magrão e banda vão estar em Candói, numa promoção do COPAI, o Conselho Pastoral e Econômico da Paróquia Santa Clara, né? O evento vai ser no pavilhão da igreja e o recurso vai ser revertido em prol de benefícios aí para a comunidade, né, para a paróquia. Tem construções, melhorias que estão sendo feitas na estrutura da paróquia e tudo isso precisa de dinheiro. Mas quem traz mais informações sobre essa promoção é a presidente do COPAI, né, Almira Ferreira, que recebeu a gente nesta terça-feira em Candói. Queremos fazer aquela Páscoa com esse grande evento aí com o Carlos Magrão, aqui na região, primeira vez, né, que ele vai estar. Tradicionalista, nós aqui na região somos um povo muito gaúcho, tradicionalista. Aí ele vai fazer seu show e depois a gente vai tocar mais 2 horas aí de baile com a Essência. Então estamos com uma expectativa muito grande, já vendemos, né, uma quantidade boa de mesas, mas ainda temos algumas mesas disponíveis e os ingressos avulsos também estão disponíveis. Quais são os valores, Almira? Então a mesa com 6 lugares e cada mesa tem direito a uma porção de bolinho de charque e batata frita no valor de R$300. E se a pessoa pegar o ingresso avulso, o valor é R$50, porque ele vai, né, sentar na mesa do mesmo jeito, vai ter direito à porção da mesa da mesma forma. Com quem que podem ser adquiridos esses ingressos? Então, podem me chamar pelo WhatsApp, que aqui no Candói praticamente todo mundo tem meu contato, mas podem ir direto na Secretaria Paroquial. Tem os membros do próprio conselho, das pastorais e movimentos, também todo mundo está envolvido nesse evento. É um evento diferente, né? Domingo de Páscoa, você espera aí atingir o objetivo?
Espero sim. Claro que a gente sabe que é um dia da família, tudo, mas como ele é no final da tarde, então já deu tempo de visitar seus familiares, já deu tempo de, né, de estar com as famílias, e como é um tempo que o pessoal ainda não viaja tanto, a gente está apostando nesse momento aí. Uma boa oportunidade também para quem quer dançar. Final da quaresma e agora sem pandemia, né? Exatamente. Então é para fechar ali, né, a quaresma e começar o domingo de Páscoa bem festivo. E esse evento ele tem também um destino desse lucro, sabe? É, a gente fez uma reforma no centro catequético com pinturas e algumas outras reformas que tinham. E comprou mesas de catequistas que agora voltam, graças a Deus, à catequese presencial. Então o lucro desse evento vai ser revertido para esse pagamento aí dessas reformas. Está aí Almira Ferreira, que é presidente do COPAI, o Conselho Pastoral e Econômico da Paróquia Santa Clara. Então, no domingo de Páscoa, essa promoção aí para arrecadar recursos que serão revertidos em prol aí da paróquia, né? Para melhorias, para melhorar a infraestrutura. E, aliás, né, Almira vai encerrar também o seu mandato, né, à frente do COPAI, depois de 5 anos, né? Essa será a última promoção que ela realiza à frente do COPAI da Paróquia Santa Clara de Candói. Aliás, quero agradecer a audiência em Candói e agradecer também as parcerias, né, as pessoas, as lideranças aí que sempre têm nos recebido muito bem. E convidá-los, né, para todas as manhãs nos acompanhar. Sintoniza aí 102,9 Nossa FM, que repercute as notícias de toda a nossa região. Assim como aqui o Comunidade 102, o Revista 102 pela Nossa FM no período da manhã, repercute as notícias de toda a região. Sem dúvida, você fica muito bem informado enquanto está tomando seu café da manhã, tomando seu chimarrão, se preparando para o dia de trabalho. E eu quero lembrar você que está me acompanhando que daqui a pouquinho, a partir das 8 horas, tem a Cel Shoppingzinho e CAD Guarapuava pela Série Ouro do Paranaense de Futsal. O jogo é no ginásio Dionísio de Bona, em Shoppingzinho, com transmissão aqui pela nossa TV. Já está rolando aí na nossa TV pré-jornada, num canal em separado, né? Já está acontecendo a pré-jornada e a partir das 8 horas, assim que encerrar aqui o Comunidade 102, você passa a acompanhar, né, a Cel Shoppingzinho e CAD, né, o Guarapuava, pela Série Ouro do Paranaense de Futsal. E no domingo, no sábado, melhor dizendo, no sábado à tarde, tem a EC, Associação Esportiva de Candói, num jogo festivo com o Master do Santos. Vários atletas do Santos, entre eles Marcos Assunção, Dodô, né, já confirmaram presença e estarão no estádio de Jerci de Paula no sábado à tarde. Jogo que você também vai acompanhar aqui pela nossa TV. Né? Só sintonizar aí no YouTube, no Facebook, deixar marcadinho aí, curtir. Vai lá, curte a nossa página no Facebook, Rádio Shoppingzinho FM. Quem está aí acompanhando pela TV Cacique pode curtir também a página da TV Cacique, da nossa TV. Vai no YouTube, marca o sininho lá que você vai ser informado de todas as programações, né? Todos os programas, quando entrar o programa ao vivo, você passa a acompanhar, vai ser notificado aí dos programas pelo canal do YouTube da nossa TV. Então, tem informação sempre para você. Seja na TV, seja no rádio, né, tem sempre muita informação para você. Eu vou para um breve intervalo e volto já já para concluir esse nosso primeiro programa. E se o melhor para você também for melhor para todos? Existe alternativa. Escolhendo o Sicredi, você une as suas necessidades financeiras com o desenvolvimento da sociedade, porque reinvestimos os recursos na sua região. Somos a alternativa que oferece soluções financeiras ideais, taxas justas e atendimento próximo, humano e digital. Escolha o Sicredi, onde o dinheiro rende um mundo melhor. Loja Sense e Sense Calçados. Crediário facilitado, sempre com grandes promoções. Linha completa em cama, mesa e banho. Ótimas opções na linha infantil, esportiva e social. Venha para a Loja Sense e Sense Calçados e tenha certeza do melhor atendimento e muita economia. Loja Sense e Sense Calçados. Vestindo e calçando você e a vida. Loja Sense. A saúde de sua família merece o melhor cuidado. Isso você encontra na Farmácia Hiperfarma, atendendo você em um espaço amplo e climatizado.
Na Hiperfarma você tem a farmácia popular, também recebimentos de boletos. Telefone WhatsApp 3242 1535, Avenida 15, no centro, em Shoppingzinho. Hiperfarma, sua família em primeiro lugar. Agora sim, né? De volta com o Comunidade 102 pela nossa TV, pela TV Cacique, agradecendo você pela audiência, pela companhia. Nosso primeiro programa, né? Nosso primeiro programa nessa quarta-feira, dia 6 de abril, e tenho a certeza absoluta que vamos nos tornar aí grandes parceiros. Você aí do outro lado da tela, do outro lado do seu celular, e a gente aqui produzindo muito conteúdo, juntamente também com o Alceu Santos aí da TV Cacique, em Candói. Vamos produzir conteúdos, você vai ter muita informação todas as noites. Como eu disse, hoje é o primeiro programa, ajustes estão acontecendo e a gente espera que você, telespectador, nos entenda, né? Espera que você nos compreenda e nos desculpe, né? Por algumas situações aí, algumas falhas que têm acontecido. Mas o primeiro programa é sempre assim, né? Eu trabalhei 8 anos aí em emissoras de TV e vou confidenciar que estou nervoso, né? Sempre dá aquele friozinho na barriga quando se inicia um novo projeto, um novo trabalho. Então, compartilho isso com você, nosso telespectador, sem medo nenhum, né? Sempre dá um friozinho na barriga. O profissional que falar aqui, ah, eu vou encarar, não tem problema, porque eu vou e faço, é mentira, viu? Sempre vai dar um friozinho na barriga. Isso acontece no rádio também. Todas as manhãs, quando eu sento ali em frente ao microfone para começar o Revista 102, dá aquele friozinho na barriga, né? Porque é uma responsabilidade muito grande, porque eu vou dividir com você informações, vou dividir com você conteúdo, algo que vai, que você vai absorver e vai usar muitas coisas, né? Muitas informações você vai usar no seu dia a dia. Então, é uma responsabilidade muito grande, porque o que eu vou repassar para você é algo que pode impactar, né, de várias maneiras na sua vida. Por isso que a gente tem que ter responsabilidade, por isso que dá esse friozinho na barriga. Trazendo uma informação de Pato Branco, infelizmente, na madrugada desta quarta-feira, né, um fato triste aconteceu em Pato Branco, uma tragédia. Um homem de 47 anos morreu carbonizado. Temos imagens, né, feitas aí pela equipe do PB Urgente, o Leoni Antônio, que é nosso parceiro. 1h30 da madrugada, o Corpo de Bombeiros de Pato Branco foi chamado até a rua Pioneiro José Catusso, no bairro Industrial, por uma ocorrência de incêndio, né? Incêndio em uma residência. A Polícia Militar também foi chamada para prestar um apoio, né? Para acompanhar a equipe dos bombeiros. E durante, né, o trabalho, os bombeiros receberam informação de moradores e populares que um homem estaria no interior da residência. E foi feito, né, o combate ao incêndio. Os bombeiros entraram, né, no meio das chamas, claro, com as roupas aí adequadas, com os equipamentos adequados, né, acabaram entrando aí na residência e realmente constataram, né, que havia uma pessoa, um homem, e ele já estava em óbito, morreu carbonizado. O Vânio Marcos de Souza, de 47 anos de idade, né? Infelizmente, esse fato triste, né? Essa fatalidade registrada durante a madrugada de hoje em Pato Branco, no bairro Industrial, rua Pioneiro José Catusso. É lamentável essa situação, mais uma vida, né? Mais uma pessoa que perde a vida dessa maneira, né? Eu imagino aí a dor dos familiares, até porque não faz muito tempo que acompanhei aqui em Shoppingzinho, né, ali na saída para o Bugre, né, pai e filho que morreram carbonizados, e é uma situação bem triste, bem complicada, né? A pessoa está na residência, o incêndio ocorre, ela não consegue sair, né, morre carbonizada aí pela... Primeiro, asfixiada, né, com a ingestão da fumaça, né, a fumaça tóxica aí da tinta que queima, dos móveis, dos elétrons que queimam, e acaba depois queimando o corpo também, né? Então morreu carbonizado em Pato Branco, Vânio Marcos de Souza, 47 anos de idade. A casa era locada, né, o proprietário da residência compareceu lá, prestou esclarecimentos aí para o Corpo de Bombeiros, para a polícia. A perícia criminalística foi chamada, fez a perícia
e é a perícia que vai apurar as causas do incêndio, né? O Corpo de Bombeiros dificilmente repassa informações. O incêndio foi provocado por uma bituca de cigarro, por uma pane elétrica ou por uma boca do fogão a gás que ficou acesa. Dificilmente o Corpo de Bombeiros vai repassar isso, né? Normalmente, quem repassa a informação exata, a informação precisa do que aconteceu, é a criminalística, né? É a perícia da criminalística. E a equipe esteve lá, o incêndio foi no... Esse homem morava no porão da residência, né? A equipe da criminalística esteve lá, fez todo o trabalho pericial, a Polícia Civil instaurou inquérito e vai apurar, então, as causas desse incêndio que vitimou fatalmente esse homem de 47 anos, Vânio Marcos de Souza, né? Infelizmente, foi a vítima. E com essa informação, a gente conclui o Comunidade 102, nosso primeiro programa, nesta quarta-feira, dia 6 de abril de 2021. Lembrando para você que você pode nos acompanhar diariamente, né, das 7 às 8 da noite, na nossa TV, YouTube, Facebook e TV Cacique de Candói. Meu agradecimento pela audiência, pela companhia. Este é o primeiro de muitos e muitos programas que a gente vai fazer para você e com você, né? Porque nos próximos dias vamos disponibilizar aqui um WhatsApp para você participar, para você interagir comigo, né? Você mandar o seu recado, poder conversar comigo durante o programa. Só tenho a agradecer, que Deus abençoe você, telespectador, e nos abençoe também, né? Abençoe a nossa equipe aqui, que assim possamos produzir todos os dias um programa com muitas informações, muitas notícias para levar até a sua casa, né, para que você possa acompanhar aí sozinho, com a família, com os amigos, no bar, na casa, onde quer que você esteja, né, na tela do celular, na sua TV, enfim, da maneira que você achar melhor. Né. Obrigado mesmo de coração pela audiência nesse primeiro programa. Nos encontramos amanhã, quinta-feira, 7 da noite. Agora você fica com a CEL e CAD Guarapuava na Série Ouro do Paranaense de Futsal. Um abraço, boa noite e até amanhã.